Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Felipe com o feat número 122 X-Plane 11. Eu vou voar Rose com o CS, não 72 K-Fly, igual saindo de Floripa com destino a Saguaruna, que é logo no sul do estado. Vou fechar a porta com o avião e começar aqui a ligar ele. Vai ficar aqui na minha casa.
Eu vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Falou!